Fala aí, galera, beleza? Encontrando aí um inscrito no canal. Eu vou fazer um videozinho aqui com ele, você tá tirando uma foto, vamos lá. Fazendo um videozinho aqui na mesma hora que tá tirando a foto, olha lá. É seu pai? Seu pai aparece. Aí, legal. Manda um salve pra galera do canal aqui, fazer um videozinho. Aê, tá legal, tá registrado então, é salve. Aí o paizão acompanhando o filho aí também. Aí, valeu, galera. Show, show. Obrigado, um abraço, valeu.